shall be judges of this eerie conspiracy. Até agora. Eu vou ter que terminar esses casos do relatório Gouveia aqui até amanhã. Aí eu deixei eles me trancarem aqui de qualquer jeito. Eu vou ter que virar a noite aqui mesmo. Qualquer coisa eu arrumo um papelão aqui, eu dou um jeito de dormir no chão. Não, tá, tudo bem. Obrigado. Alô? Oi, tem mais alguém fazendo hora extra aqui comigo hoje? Porque bateram na porta aqui. Você tem certeza? Não, meu revólver tá lá em cima, tá no bolso do meu paletó, esqueci no escritório. Não, eu tô trancado aqui no arquivo, não tem mais ninguém, aí... Tá, tudo bem. Tá. Tchau. Engraçado. Alô? Cara, eu já sei quem é que tá me seguindo. Você lembra do Bruno Campos? Olha, eu vou te dizer aqui, mas entre nós dois. 3 meses atrás, a esposa desse cara me contratou pra descobrir se ele tava traindo ela. Quando eu descobri que não, ela me deu mais dinheiro. Eu plantei provas e ela conseguiu o divórcio. Tá legal, cara. Vamos discutir ética depois, tá? O cara, ele mandou as fotos adulteradas que eu mandei pra cá. Eu tenho certeza que é ele. Tá. Tá bom, chama a segurança, chama a polícia, quem quer que seja. Mas dá um jeito de alguém me tirar daqui, tá legal? Tá, tá. Tchau.
Alô? É Bruno Campos, isso mesmo. Como assim? Não, não tem como não, cara. Eu tenho certeza que é ele. Ninguém mais sabia daquelas fotos que ele me mandou. Como?